Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. O sangue lhe corria do topo da cabeça até a ponta da barba. Seu rosto está desfigurado. Suas forças físicas estão se esvaindo. Assim como seu andar cambaleante, seu olhar também vagueia por entre a multidão. Os ânimos dos algozes vão se exasperando. A raiva em cada chibatada é descontada com furor. Mas Jesus encontra conforto no gesto de uma piedosa mulher, Verônica. Ela lhe dá o véu para que ele possa enxugar a sua divina face. Sangue e suor formam imagem que no pano é impressa. A sagrada face do Senhor aparece no pano, da mesma forma que aparece em todo gesto de caridade. O seu olhar pousa sobre aquele que agiu com misericórdia. Oremos. Oremos. Senhor Jesus, conduzi-nos no caminho da misericórdia, que é exemplo de Verônica. Tenhamos um coração solícito a todos que sofrem, estendendo o lenço de nossas vidas aos que choram. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Criai em mim um coração que seja puro e renova em minha entranha o espírito resoluto. O seu rosto ensanguentado, Verônica, enxugado, eis no pano apareceu.
Senhor, voltando-se para ele, afirmam como a pedra da igreja. Essa que é a sua. Ela é seu desejo para o mundo. A igreja é seu sinal visível, seu sacramento. E é por meio dela que a humanidade encontra a plena unidade com ele. Por ser dele, o inferno não pode prevalecer sobre ela. Vislumbrando a sua igreja, o seu rosto salvador nela, o Senhor levanta e continua o seu caminho. Oremos. Senhor Jesus, olhai para a vossa igreja que peregrina nessa terra rumo para o reino definitivo. Que a vossa segunda queda nos reerga diante das adversidades e nos faça encontrar forças em vosso coração, em vosso corpo e sangue. Isso pedimos a vós, que viveis em nós com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Tu és o Cristo, o Filho de Deus vivo. Novamente desmaiado sobre a cruz que vai levando, cai por terra o Salvador, cai por terra o Salvador, pela Virgem o seu espaço. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oitava estação. Jesus consola as mulheres de Jerusalém. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Santa Cruz, remistes o mundo. O Senhor, como em tantas vezes no seu ministério, voltou o olhar para as mulheres que choravam pelo caminho. Movido de compaixão, mesmo em meio à dor, ele as consola. Olhando-as, ele vê o crime coletivo praticado por Jerusalém. O justo foi condenado. Já
Essa estação, Jesus é despojado de suas vestes. Nós adoramos o Senhor Jesus Cristo e nos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz existe o mundo. Jesus Cristo, despojado de suas vestes, vislumbra Adão, olha-o o pecado, Adão e Eva, ao pecarem, cobriam-se como vestes que se escondiam. O Senhor livre de qualquer pecado é despojado de suas vestes e assim nos reinsere no paraíso. O Cristo na cruz é o estandarte da salvação. Ele nos recupera a imagem e semelhança. Cristo, o novo Adão, manifesta-se plenamente o homem ao próprio homem e lhe revela sua altíssima vocação. Cristo é modelo de despojamento e de plena entrega da vontade do Pai. Despojado, ele deixa de lado os sinais de posição social, maltratado. Ele assume todos os sofredores. Oremos. Senhor Jesus, luz que ilumina a todos, incidi sobre nós a vossa luz, que nos liberta do pecado. Reintegrai-nos à vida, retirai-nos a escama dos olhos, conduzi-nos no caminho do despojamento de nossas falsas seguranças e ensinai-nos a ser mais humano, esperando sempre em vós, entregamos-nos a vós que viveis em nós com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Que Ele ilumine os olhos de vosso coração para que conheçais a esperança da qual Ele vos chama, a riqueza da glória que Ele nos dá em herança entre os santos. Das suas vestes despojados, por algozes maltratado, eu vos vejo, meu Jesus, eu vos vejo, meu Jesus. Pela Virgem dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus, perdoai-me, meu Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
11ª estação. Jesus é pregado na cruz. Nós adoramos o Senhor Jesus Cristo e vos bendizemos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, tiramos da cruz uma educação que não é integrada e impede que todos os cidadãos e cidadãs a participação do processo educacional, tirando a coroa de espinho de Jesus, tiramos da cabeça de todos nós os projetos de educação que não contempla uma educação integral que envolva todos os cidadãos, tirando os cravos da mão direita de Jesus, tiramos aqueles obstáculos que atrapalham os projetos educacionais que vão de encontro aos nossos sonhos, tirando os cravos da mão esquerda de Jesus, tiramos os projetos que não contempla todas as reivindicações dos cidadãos e cidadãs, tirando o cravo dos pés, tiramos os obstáculos que dificulta uma educação de qualidade. Que ao retirar o Cristo da cruz, que retiramos de nosso meio todo o sistema que impede uma educação que envolve toda a sociedade. Pecadores redimidos com o sangue do Senhor, atendei, olhai se existe dor igual a minha dor, atendei, olhai se existe dor igual a minha dor. Acho que agora é você que canta, né? Dollar man.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Enquanto nós aqui ajeitamos para ir saindo, vamos lembrando a todos que vamos cuidando. Quem trouxe máscara, se puder, coloque, porque está tendo uma aglomeração aqui, muita gente. Quem tem máscara, coloque. É uma forma de você se cuidar, se proteger. Tá bom? E lembrar que a Secretaria da Saúde está lembrando a todos que a vacina para o idoso está disponível lá a partir da segunda-feira. Você procura lá a vacina para se vacinar a partir de 60 anos. A partir de 70 tem a quarta vacina para o Covid. E a vacina para sarampo das crianças de 0 a 5 anos. Tá bom?
Thank you.
Thank you.
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, e a nós vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Vocês são muito preguiçosos, vocês não querem rezar. Vão rezar, povo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Vamos soltar essa voz. Como é que vocês querem que Deus ajude vocês? Vocês não querem rezar, vocês são preguiçosos de rezar. Vamos lá. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Jesus, manso e humilde de coração, Nossa Senhora das Dores, Nossa Senhora das Dores, Nossa Senhora das Dores. Oh.
Vem! Da hora, vem pra casa.